se faz uma assembleia, se faz uma reunião dos psiquiatras que fazem parte daquele colegiado e eles votam. É uma mera definição situacional. The American Psychiatric Association said this: "We're going to draw a line between what is normal and abnormal. And we're going to say, like, if you have certain symptoms, which we're going to associate with depression, we're going to say you have the illness of depression. Or if you have certain feelings of anxiety, we're going to say you have the illness of anxiety. Or if you're a kid and you're not doing well in school or you're not paying enough attention, they'll say, this child has ADHD, Attention Deficit Hyperactivity Disorder." Eu sei que a intenção deles é fazer com que todas as pessoas que tenham sintomas que causem algum tipo de sofrimento ou impacto funcional recebam tratamento. Então, quando você aumenta o espectro do diagnóstico, você está tentando alcançar mais pessoas de tal modo que todos aqueles que tenham algum tipo de comprometimento sejam diagnosticados e recebam o tratamento adequado. Que quando você fez isso, você categorizou as doenças. E as questões psiquiátricas, elas são dimensionais. Categoria é o seguinte: está ou não grávida? As questões psíquicas não são dessa forma, né? Então é um espectro. Tem desde os quadros graves até quadros leves. Então essa visão categórica do DSM, né? Então de dividir o sofrimento em capítulos, né? Em que isso é transtorno de humor, né? De bipolar, isso aqui é transtorno depressivo, isso aqui é transtorno de ansiedade, isso aqui é transtorno relacionado ao trauma, isso aqui é um transtorno obsessivo. Essa divisão que o manual apresenta, ela não é respeitada pelos transtornos na vida real. As pessoas na vida real não respeitam essas fronteiras artificiais que o manual estabelece. Infelizmente, eu costumo dizer que no DSM você tem 500 ou mais diagnósticos, qualquer um que entrar no consultório pode receber um diagnóstico desse, né? Porque se ali, né, alguém se encaixa em alguma dessas questões. Mas me parece muito limitado você se basear exclusivamente nos critérios diagnósticos propostos pelo DSM. Se o profissional ele não tem um olhar atento, quer dizer, lança um olhar sobre o cliente, que seja um olhar para o fenômeno patológico que ele tem diante de si, e, portanto, pela forma como se apresenta esse fenômeno patológico, que é muito própria, o risco é que ele vai ficar preso apenas àquilo que o DSM apresenta para ele. I would say that a good clinician has to know the diagnostic systems and classification systems well, but not be a slave to them. Diagnostic systems are not perfect. They are an assistance to the clinicians, but they are not the beginning and the end of the knowledge in the world. There is much more knowledge than is there in the diagnostic systems. And a good mental health professional takes care that they use the diagnostic system judiciously, but also uses their own knowledge and skills to make a good characterization of the patient and to provide the kind of treatment that is necessary, rather than to follow line by line the manuals that they are aware of. Não se trata de fazer, né, queimar em praça pública o DSM. Eu acho que é uma ferramenta importante. Eu acho que ela dá pra gente muitos elementos de compreensão, mas ela não pode ser a única ferramenta.